The Assembly will hear a statement by His Excellency Domingos Simões Pereira, Prime Minister of the Republic of Guinea-Bissau. May I request protocol to escort His Excellency. I have great pleasure in welcoming the Prime Minister of the Republic of Guinea-Bissau, His Excellency Domingos Simões Pereira. I invite him to address the General Assembly. Records. Excelência, Senhor Presidente. Excelência, Senhor Secretário-Geral. Excelências, Senhores Chefes de Estado e de Governo. Minhas senhoras, meus senhores. Permitam que dirija felicitações em nome do meu Presidente da República, José Mário Vaz, em meu nome próprio e em nome do Estado e do povo guineenses, a Sua Excelência, Sr. Sam Kutesa, pelo cargo honroso e distinto de Presidente desta 69ª Sessão da Assembleia Geral. Edson Kennedy Silva Monteiro, Jaquire, Breu JKR. Engenheiro, tu és enorme. A inteligência é teu uniforme. A tua sabedoria tipo não dorme. Não tem como negar. A boiola. Tu surgiste para eliminar as trevas. Tu és tão forte e és a grande reserva de um capital intelectual que conserva uma visão política que o mundo observa. Tu falas sem ninguém ofender. A tua fala consegue nos prender. Nós estudantes aproveitamos aprender. E tira o chapéu, não há como não te render. Politicamente não há quem te acompanhe. É isso que demonstraste nesta campanha. Roubaste a tolerância do Bacaiçanha. E como Cabral consegues ver o amanhã. Tu tens a educação da adolescente da igreja. És daqueles que o próprio palácio deseja. Desta vez não conseguiste, não foi inveja. Da próxima, no topo do bolo serás a cereja. O tempo te favorece, ainda és novo. Nas tuas costas tens suporte do povo. Num futuro próximo serás o nosso pivô. Nós vamos te proteger que nenhum outro. Cadê o homem que veio de farinha? Aquele que atravessou a corda de safim. Aquele que é sorridente que nem marfim. Nosso querido Martin Luther King Aquilino. De Curubal até Furumbal. Tua fundação, ninguém canarombal. De Jeba até Onyukum, ninguém canacobal. Que Deus dão, ninguém canarobal. Isto é mais do que uma apologia. És um homem de grande estratégia. Quando falas, o que escutamos é a magia. És mais que um professor da democracia. Tu és enorme, senhor engenheiro. Claramente, politicamente, eu não te suporto. Mas reconheço que és o nosso bom porto. Um dia desses, irei até o aeroporto receber, pois tu és o nosso conforto. A tua intelectualidade é brilhante. Pareces uma biblioteca falante. A tua simplicidade é tão cativante. Por isso, milhares de corações cativaste. Quando falas, pareces um profeta. És tão sonhador que nem um poeta. Esta derrota para ti não é uma meta. Precisamos de ti e da tua mente quase perfeita. Não te escrever seria injusto comigo. Me seria impossível te fazer inimigo. Antes, pelo contrário, quero ser o teu amigo. Pois fazes parte das pessoas que admiro. O nosso país está no período fértil. Precisava ter um presidente de perfil. De repente surgiu esse golpe subtil. Reconheço que escrevemos pão sem ti. Em ti é eu não votei, para ser sincero, mas no ranking dos atos tu és primeiro. Já és reconhecido no mundo inteiro. Há de chegar o teu dia, senhor engenheiro. Tenho medo de sentir a tua falta. Seria um internamento sem alta. Este nosso mundo dá muitas voltas. E terá sempre a solidariedade da malta. O teu cérebro está cheio de bagagem. As tuas lutas enfrentas com coragem. Quase diria que cometemos uma
uma bobagem. Mas a democracia é uma aventura, é uma viagem. Trabalhaste muito, já és experiente. Serias sem dúvida um grande presidente. Em certas alturas não é preciso ser vidente. Pois há coisas que são mais que evidentes. Para mandar, um dia terás a anuência de Deus. Convences com eloquência. Que tem característica. É consequência de várias horas de leitura, Sua Excelência. O povo acredita em ti. Ela acredita. Está desanimado com a morte súbita. Mas continuará sendo capa da revista. Em ti, por vários anos, ele sempre resista. O Diana Bintiga, um dia. Nos teus discursos eu me viajo. Cada dia surpreendes este gajo. Nos teus pedidos facilmente encaixo. Não votei em ti, pois em ti não engajo. Isto é política, isto é democracia. Cada um de nós temos uma filosofia. Como cada um aqui respeita a tua valentia. Cada um decide baseando na sua psicologia. Eu vi pessoas a chorarem por ti. Eu vi pessoas brigando entre si. Entre todos os textos que já li, deduzi que nós te queremos aqui. Em quase tudo usas elegância. Demonstra que tens uma distância em relação a outros, em termos de substância e no sentido de garantir a mudança. Eu te aplaudi na noite do debate. Te curti em cada teu remate. Certamente não houve empate. Estavas inspirado naquele embate. És a nossa luz na escuridão. Tu és o nosso grande sabichão. És o nosso orgulho e a nossa paixão. Te queremos aqui por perto, és a razão. Não te vais, por favor, não nos deixa. És o tribunal perfeito para a nossa queixa. És um baluarte, és a nossa flecha. És o horizonte que vimos na lua cheia. Amanhã, hoje em dia, não é tão longe. Daqui a pouco, o futuro estará perto para de hoje. Para te esperar, vamos acelerar a doze. Os meses do ano vão ser menos de 12. Esta é a vez de um outro candidato. 5 anos é o limite do nosso contato. Cabo Bailunjo, aguardo o nosso contato. Vamos votar em ti, não vamos ser ingratos. Presidente do meu PAIGC. O tempo urge, o momento surge, o teu carisma não foge, por ti usaremos até ruge. É gigante o teu carisma, isso é mais que um prisma. Tu és uma pessoa caríssima, dotada de uma inteligência raríssima. Vamos desejar sorte ao vencedor, aqui não temos nenhum perdedor. O tempo é juiz, um grande moderador. Nos nossos corações será sempre morador. Um verdadeiro democrata é aquele que conforma com a derrota dele, mas continua com a confiança nele. Que deve lutar até ficar em paz com ele. Não queremos ver em ti a abafação. Militantes estão presentes para a animação. Nossos aplausos servirão de reanimação. Todo mundo sabe que cumpriste a tua missão. O poder está nas mãos de Engenheiro, Deus. Não nos afaste dos planos teus. Tu fazes parte dos bons sonhos meus. Por favor, não nos diga. Meu povo, adeus. Simões. A minha gastar na política para vir me sendo presidente. A gastar na política para vir me se ter privilégios. A gastar na política para vir nota como a ter não sorte que me se torna nervoso. Ter não sorte que me se pui também diante de minha camarada. Aquilo é que tem na política. Dia com samandrugata e caparmanha. Amica de boa os, manca se bia manha. Fica com se partido, manca se se artimanha. Da cinta direito, na jube se manha na campanha. Fiz um política perto ali, talvez na Alemanha. Neve se alcança e catacaba se artimanha. Amica de boa, mangosta de boa manha. E que fácil está diante de um partido de maranha. Não me se perde nenhum bo palavra. Se não viu, não sinto em orelha na lâmpada. Se buco um sapapi, encata miste poupar. Na política atual, buca tempo a comprar. Alguns militantes está falando que gosta. De boa, manta fala ele se encata desgosta. E quem cantiga de gosta dele, está posta. Alguns poste criticar, mas na boa posta. Você vista na política, buta na postura. E respeita a lei, faz parte de bucultura. De uma maneira, buta tua direção na cintura. Tenha
como um cadimirão a boa figura. Nunca pude nunca sucundir a bardada. Está à vontade de lhe exercer liberdade. Com Deus tem de papiós que lhe be à vontade. Para continuar papiá de boa, para Deus tem que lhe vontade. O facinho gosta de política, só para via. De boa maneira de estela, de forma sábia. Puta calma no alma, com boa maneira de papiá. A ossa amiga de boa, mas acompanha um dia. O mostra mundo como alguém tanansi. Diplomata, puta mostrar cada dia com o sol na mão. Custa na altura, pouco custa na boa alcance. Papiá, busto da tudo livro até romance. Eu escudo, busto da teu. O dormir tarde, o acorda cedo. O passa se fim, sem sentir medo. O entrevistar com um único credo. E como nunca, o canamur de dedo. O corpo sai de chão de farinha. Ali, o rosto colado no alto grito. O nome chamado até na feira de Quirintim. Se não viu, nunca te senti nem se alguém na riquitim. Pra te gabiçar, o irmão camba mal. O pega a escola, os boca te nepar. O mostra pra ser do homem. Que sinta na bar, os puta hoje a boca cabeça sentado na bular. Estudar isso, suma quem cododo. Pui a os bu concido na todo mundo. E que sorte que pui bu consegui canudo. Aliás, Deus sortia uma bufala monta pudo. Puta luta que bu fala sabe que bu caneta. O nome nasce na melhor esse planeta. Em consultar um ta jubil suma pateta. Sabe o que tá cobado, babia sabe isso uma poeta. Aos povo adorar nasce maioria. É que a mistiba nunca pra bom nome iria. Acredita com uma bonitíssima melhoria. Sem dúvida pra nossa boi mais valia. Às vezes se boa papia anta pensa em filme. Tá admirado tudo hora busta firme. O confiante que já me fa boca tá firme. Mas falando em irmãos com uma discorda de boi que é crime. Apesar de você do politicamente melhor, que cá apoia o cabo achar inferior. E tem hora que guinte de pé aí, na acha superior. E visão de ideia normal na política, só lá é maior. Tantinho de bons direitos, né, irmãos? A política tem manga de direção. Caba filhos de Adão, capar-se corção. Cada um som de nós tem essa maneira de manifestar-se paixão. Um dia desse, não é único para um alguém. Alguém se entende, canjo de ninguém. Ele cabe mundo para passear com o pinguim. Se você pensa o dia, minha irmã Gingin. Se você gosta de um líder, cabutiga na ponta de cobal. E tem que lhes com nunca cada almeria. Cada dia com sol na manceta da almeria. A mim nunca encapurista contra perito. Marada domingos vou merecinha crédito. O dia um líder que leica ativismo. E fingir cegamente que leica fanatismo. O sigal pra computera que leica patriotismo. Mostrar o ponto de vista pra longe o de abismo. Vine cansado um tinde esqueci natureza. Se filho está falando só essas palavras que certeza. E outros tá troca inteligência pra esperteza. Se bubar e paga, buta faz parte de nobreza. A nosso truco que se vê nunca cedo baixou. Uma esperança grande, castanha de caju. No capudo de líder na bim, no pega baio. No pude só apertar mão, no puntal cuma de trabalho. A boi guineense, buca babuca te reconhecer. Irmão tá punta, quinde agora com bona cu. Se falta para falar, tudo não vou desconhecer. Se boja banda bambu, do tempo sem se acabou discussir. Nada não líder, outros que até destacar. Mas tudo santo dia até ter coragem de atacar. Esse motivos para falar, alguns mentes está coresaca. É tipo de manha, país que bona para estaca. Amiga de líder, mas atualmente. E fica esses tudo longe politicamente. Esses nunca que até papia para o contente. Na cada discurso até aumenta descontente. Aponta-se contra tem alguém.
100% negativo. Negativo e é boco cadista que a parte positivo. E és líder com semente tudo ora está ativo. Está nesse momento com as ideias construtivo. A mim que me se ouviu, a boco que se vingava. Guacha com uma cuiago de direça bolaba. Está com pono pono Guiné-Bissau bucaba. O tomano no bolanhas com sentido bolabrado. Intelectual tem que reconhecer intelectual. Não se ca surdo mudos com as boas gestual. Não tem que reconhecer quem que melhor atual. Não se cuba a escola se não me ensinou na gradual. Presidente de PAIGC. Eu vi para via de Deus, busso filha. Para tempo, para tempo, tíssimo tempo. Para tempo, para bem sintandão na templo. Por Deus, a mim tá juvio, sumo um exemplo. A boi capaz de durba tudo obstáculo. Se bu funda bu partido e na tene sucesso. Nó dia de bu maior filosofia e progresso. Nó dia cubo, guina cana com se retrocesso. Cubo, a nós estudadores não no tene acesso. Guina bui gesso. E pul de avesso e catesso. Corda de desenvolvimento de gozo e catesso. Não precisa ainda de botio, bota pega tesso. Gostadio de político que te estuda por excesso. Gosta longe, humana bom que tira sentido. Miste pra bu fala, sabe, continua sentido. Não miste pra bu mostrar, no calque bu segredo. Não miste cedo, suma bo, pra via suma boca tapir. Elegância na trato, boca se vê que ofende. A boi de que lhe escolhe e acaba mais entende. Gosta de boco, tudo que bota defende. Um dia buna manda e que precisa por repente. E que precisa para o destino sangra. Um dia grande vencedor, buna sagra. E descoberto, bom um dia é na bem alegre. Buna ambienta com aleluia na buvia sacra. Boca paga povo, pé gosta de poder jaito. E pabia possível cedo, sempre quase perfeito. O manda que até consegui olhar na body feito. A boi de quilisco que até baseia na preconceito. A boca mostra política. Até panalfabeto, batia de pó brancos, cananjuti preto. O nome está chamado na tudo no becos. E pena para apoiante está cova mal na ser diretos. É cata juvina boa pra copia boa educação. Sabia que é cata consultar antes de baiação. É que se vê com a Disney que mundo e de se facção. Comanda ser direto, está dividindo em fracção. Continua a luta mesmo lá neste ano. Nosso não tem o direito na no interior. Me dizia pra boa palavra cedo extintor. Apaga fogo de Noel, mas não no cedo pintor. Não pude pintar bu bom nome. O bulo tatiu pai cedo renome. Quando reconheceu suma um grande homem. O camiste hoje esse povo na passa fome. Me assunho uma garante e de um dia sinta cubo junto. Fabiana continua a admirar até bu defunto. A voz de que lhe escuta nessa sabedoria um conto. Na política atual bu panha 20 sobre 20 pontos. A mim gastar na política para ver se serve o presidente. Gastar na política para ver se tem privilégios. Gastar na política para ver nota como tem uma sorte que se torna em hermoso. Tem uma sorte que se põe também diante de minha camarada. Aquilo que tem na política.